Olá pessoal, eu sou a Bárbara e esse aqui é o meu canal Barbara Studies e hoje eu vou falar com vocês sobre fichas. Se vocês me acompanham no Insta, vocês sabem que eu adoro usar fichas. Se vocês olharem minha página, tem ficha por todo lugar. E apesar de eu postar muito das minhas fichas, eu nunca realmente expliquei como é que eu faço elas ou porque elas me ajudam na hora de estudar. Então hoje eu vou falar um pouquinho sobre como é que eu faço as minhas fichas e o porquê eu acho que elas são tão eficazes na hora de estudar e o porquê elas ajudam na memorização, principalmente. Eu guardo todas as minhas fichas dentro desse fichariozinho. Eu realmente acho que você deve achar um lugar específico para você guardar todas as suas fichas, para que elas não fiquem jogadas pelo quarto, porque elas acabam sendo muito fáceis de perder, já que elas são simplesmente folhas de papel. Eu não sei se vende alguma coisa igual esse fichário no Brasil, mas eu sei que a Calunga vende umas pastas pequenininhas que são exatamente do tamanho da ficha, que são perfeitas para guardar, era isso que eu usava no Brasil. Então, caso vocês não consigam achar um fichário exatamente como esse, eu acho que as pastas funcionam tão bem quanto. Então, agora eu vou mostrar um pouquinho para vocês como é que eu faço o processo de montar uma ficha. Antes de eu começar realmente fazendo a ficha, eu tenho um resumo, então eu faço todas as minhas fichas a partir de um resumo sobre uma matéria. A ficha para mim é basicamente um mini resumo, muito, muito conciso, que eu consigo simplesmente ler rapidinho logo antes da prova, para ele me ajudar a memorizar palavras-chave. Esse daqui é um exemplo de um resumo que eu usaria para basear uma ficha. O resumo é onde eu realmente vou tentar compreender conceitos mais complexos e a ficha é onde eu vou tentar fazer esses conceitos ficarem em palavras-chave para eu conseguir memorizar com mais facilidade. A primeira coisa que eu faço na ficha é sempre o título e eu tento fazer um título bem chamativo para logo que eu peguei a ficha eu já saber sobre o que ela se trata. Nessa ficha específica, eu vou começar falando o nome do autor e depois explicando a tese dele, já que eu acho que essa é a parte mais importante do texto. Agora que eu já escrevi o nome do autor e a tese, eu vou começar a explicar os conceitos principais. Então aqui eu tô colocando o nome do conceito e logo embaixo eu coloco palavras-chave para descrever esse conceito. E é isso que eu faço na maioria da ficha. Eu basicamente coloco o nome de conceitos e tento explicar eles de uma maneira bem concisa e rápida para eu não precisar colocar frases muito complexas. Porém, eu consigo ler palavras-chave que vão me lembrar sobre os conceitos que eu já conheço sobre aquele tema. Além dos conceitos principais, nas minhas fichas também é muito importante eu colocar nome de autores, nome de teorias e também datas, então vocês também vão ver isso durante a ficha. Essas são as coisas principais que eu normalmente coloco nas minhas fichas para a faculdade, porém você vai precisar ajeitar sua ficha dependendo do que você precisa para sua matéria. Se você estiver na escola, você provavelmente não vai precisar de nome de autor, então você deveria focar mais em conceitos, ou se você tiver uma faculdade de exatas, ou se você estiver estudando coisas como matemática, você deveria colocar fórmulas e coisas do tipo na ficha. Basicamente, você vai colocar na ficha tudo que você quer lembrar e o que é mais importante para a matéria. Mas sempre de uma maneira bem concisa, porque precisa ser algo que é fácil de interpretar, de ler e de você entender rapidamente o que aquela palavra quer dizer. Além de conceitos importantes, eu normalmente também uso color coding nas minhas fichas, então eu coloco o nome de autor em azul, eu coloco as coisas mais importantes da mesma cor do título, e por fim, eu também coloco roxo para as datas. Aqui vocês conseguem ver o produto final, na esquerda está o resumo e na direita a ficha. A ficha então é basicamente um resumo muito, muito conciso, ao invés de ter tantos parágrafos, são simplesmente palavras-chave. Agora eu vou explicar um pouquinho porque eu acho que as fichas são tão importantes na hora de estudar e porque elas me ajudam tanto nos estudos, principalmente para memorização. Como vocês sabem, eu sou uma pessoa muito visual. Portanto, como eu faço color coding nas minhas fichas, como eu mostrei, eu consigo memorizar a ficha bem mais facilmente. Então, na hora da prova, eu leio tanto a minha ficha antes de começar a prova que eu tenho ela basicamente decorada na minha cabeça, tipo a imagem da ficha. Eu sei cada parte da matéria onde ela se encontra na ficha. E isso me ajuda muito na hora de memorizar. É muito difícil memorizar coisas muito grandes. Ou seja, se você está tentando decorar um resumo inteiro, tem várias frases compridas, tem parágrafos, vai ser bem mais difícil de você conseguir memorizar aquilo tudo.
Porém, como a ficha é muito mais concisa e ao invés de ter um parágrafo, ela tem algumas palavras-chave que te lembram daquela ideia, vai ser muito mais fácil de você conseguir memorizar toda a matéria. Porém, você não deve fazer a ficha sozinha. A ficha é boa para você memorizar as palavras-chave, porém, as palavras-chave só vão te ajudar se você entender o conceito. Então, por isso que eu falo que você já tem que ter tido um resumo antes para basear a ficha nesse resumo. A ficha tem que te lembrar do resumo e das ideias que você aprendeu na aula. Portanto, você não deve fazer uma ficha logo no início da sua sessão de estudo, porque ela não vai te ajudar a realmente entender as ideias. Ela simplesmente te ajuda na memorização. E eu sei que é muito importante, principalmente para as pessoas que estão fazendo vestibular e coisas do tipo, para conseguir memorizar muitas ideias. Então é isso que a ficha vai te ajudar. Ela vai te ajudar a colocar várias ideias complexas em palavras-chave e, portanto, assim que você olhar a palavra-chave, você vai lembrar daquele conceito mais complexo. Portanto, o que a ficha realmente vai te ajudar é na hora de memorização de conteúdos que você já conhece. Então, eu realmente recomendo para todo mundo que gosta de fazer resumos e que são muito visuais, porém não conseguem lembrar de um resumo inteiro, sei lá, aqueles resumos de 7 páginas, é impossível você lembrar. Então, quando você coloca aquele resumo de maneira concisa numa ficha, vai te ajudar bastante a lembrar de tudo na hora de uma prova. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se vocês gostaram, deem um like e se inscrevam no canal. E apertem aquele sininho para o YouTube notificar vocês quando eu posto vídeos novos. Se você tem alguma ideia de vídeo, por favor, coloque nos comentários, que eu quero muito saber. E até o próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau!